Esse bebê não fala merda, não fala porque tá na goteira, tem que ter que ter. Vou chegar essa mesa pra cá? Aqui é um goteiro aqui. Uma goteira, Eduardo. Chega pra lá agora. Olha, goteira. Custa pra ele tirar dali, ele deixa estragar as coisas, tá entendendo? Thank you.